vai me dizer que você nunca ficou esperando uma troca de showroom para vir aqui na loja da Criar Imóveis Planejados? Eu vou confessar, sim, fiquei. E agora é a hora de você vir visitar o showroom da Criare, porque tem ambientes lindos, por um valor maravilhoso, melhor ainda, e que pode ser seu, né, Eliane? Tudo de bom essa troca de showroom, né? Sempre, né? Oportunidade de vocês estarem comprando, trocando seus ambientes, renovando sua casa por um precinho muito bom. É, peças diferenciadas, são peças todas de linha, não são peças, né? Porque está trocando o showroom, que não tem mais o modelo. Se precisar complementar tudo, a gente adequa. É, e aí dá para adequar, dá para botar um pouquinho aqui, uma coisa nova ali. Isso é que é o bacana, né? Porque a gente pode dar uma cara nova para um ambiente da nossa casa e fica realmente parecendo que é, você está num outro astral. Acho que sempre quando a gente dá uma mudança, uma mudadinha, por menor que seja, já dá um outro tchan. Sim, até porque temos poltronas, tapete, sofá também, que você precisa. É, até tem uma poltrona amarela que todo mundo é apaixonado. Eu! Dá o toque, às vezes as pessoas ficam com medo de dar uma ousada no ambiente, mas uma peça com uma cor diferente dá um toque, dá uma vida. E para você mesmo, né? Às vezes você vê que você colocou uma peça nova naquele ambiente, para você. Eu acho que o importante mais é você pensar em você, não só que você vai colocar para os outros estarem vendo, você se sentir bem e gostar do que você está colocando. Com certeza, mas tem também, além da troca do showroom, temos uma campanha aí, uma promoção show. A promoção Toque Final. É, indicou, comprou, ganhou. O que, que é? É? Os clientes, as pessoas que indicarem outros clientes que comprarem, não, ó, fulano indicou e a pessoa comprou, ganha um brinde para sua casa. Então, o brinde varia, né? Vai depender do valor da compra da pessoa também, para poder presentear quem indicou. Que legal, né? Gostoso isso. E ó, eu não sei, eu acho que o Joinville inteiro vai acabar levando esse brinde aí, porque eu nunca vi tanta indicação. Todo mundo indica. E agora é o momento de a gente estar presenteando essas pessoas que indicam. A gente trabalha realmente, as pessoas indicam, até porque vem o nosso trabalho, os outros perguntam, ah, mas onde você comprou? Ah, na Criare. Então agora, mas assim, você chega aqui e diz, ó, fulano me indicou. Então isso é importante para a gente poder identificar e para poder cadastrar quem indicou a pessoa para depois poder estar presenteando. Bacana. Então são dois recadinhos. Primeiro é a troca de showroom, que você não pode perder. Quais são os ambientes que estão em troca? Temos cozinha, closet com a parte do quarto, mesa de jantar, bufês, home, escritórios, banheiro. Tem vários ambientes. Então, olha só, é oportunidade única para você vir aqui na Criare Móveis Planejados e escolher o seu ambiente. Vamos começar esse ano aí, começar. Já começou, já. Né? Começou já. Então, vamos viver esse restinho de ano, né? No tudo de bom. Vamos aproveitar, dar uma renovada na casa. Beleza. Rua Araranguá, número 76, no bairro América. Yes.